Fazendo o lançamento do nosso play, com muito suor, lágrima, raiva, tapa na cara. E a gente... Hoje a gente poderia usar a expressão, a gente se fudeu pra caralho por estar aqui, mas a gente não se fudeu, a gente só se deu bem. Apesar de ter acidente no meio do caminho e tal. Mas assim, é um prazer imenso pra gente estar aqui hoje, num espaço fudido desse, saca? Ver um lugar que rola, porra, mano, estúdio ali e tal, as artes aí, tatuagem. É similar o que a gente, o corre que a gente faz lá em Divinópolis também. E, porra, eu tô emocionado. A gente vai fechar com chave de ouro. Então, muito obrigado. Organização, pessoal que comparece, saca? Não deixe de morrer, velho. Quem faz a cena, quem fica reclamando aí, igual rola lá em Divinópolis, no Facebook, ah, porque não tem nada. Não tem nada? Porque quem faz a cena da cidade é cada um. Não é a banda, não é a organização, não. Não adianta nada ter um puta lugar, não adianta ter uma puta organização, um monte de banda foda e não ter ninguém pra prestigiar. Então é isso aí. Todos pra essa galera de Facebook. Então, estamos aí, vamos vender o peixe ali, ó. Tá vendendo play, tá vendendo bottom, camiseta, 10 conto. 10 conto não é nada. Aliás, né? É, mas assim, dá uma força aí pros mineiros voltar pra casa, consertar o vidro da Elba. A galera tá fazendo um rateio aí, passando um chapéu, vamos ajudar nós aí. Esse som que a gente mandou se chama... Terra Maldita. O próximo som se chama Vazio. We'll be right back.
próximo som chama Cidade de Depressão. Acho que eu já apresentei um pouquinho de Divinópolis. Então, cortando é isso. É a nossa singela homenagem a uma cidade que só faz a gente querer sair de lá e afunda a galera que não tem coisa pra sair no buraco. Isso daí, Cidade de Depressão. Valeu!
som pro alvo nosso que já vai mandar. Chama de Fortuna do Sul. Thank you.
gravador com o Holocausto.